Ser marrón es ser invisible, es perderlo todo, hasta el miedo a resistir para existir. Rumikani, sapiki, kani wamah, chainaiki, kani luchah, unaipacha, amusah, bashomanta. Me enxergam como um pau ambulante, que só pensa em sexo e que não pensa. Um pau ignorante. Matam as minhas irmãs, não assinam a minha carteira. O movimento mora em mim. Minha vida é dança ofertada. A Inti e Pachamama. Sou mulher latina, brasileira, boliviana. Me redescubro, me reconheço, me reconecto com o meu corpo, com minha história, com minha voz que não aceita calar. Sejamos o que quisermos ser, sem perder a nossa essência. Sejamos resistência. Tutoin fi, monshoin rikehat. Estar com essas mulheres me conforta e me coloca exatamente onde eu queria e deveria estar. Preenche uma grande parte do vazio que me tomava ao tentar referir a mim mesma. Todos os dias resistimos, lutamos por terras demarcadas, reparação histórica, social, cultural, por representatividade em todos os espaços.
y dónde eres, para saber a dónde vas. Vivamos este presente. Realização: FUNARTE, Ministério da Cultura, Governo Federal.